Muito boa noite para você, esse é o Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera, peço licença para entrar aí na sua casa, no seu tablet celular, na TV Gigante da Sala. Você fã do futsal, você que não perde um programa nosso, já sabe o que fazer, né? Pega esse link, manda para todas as listas de transmissões. Possíveis! Eu quero todo mundo aqui com a gente hoje, porque Paulinho Japonês. Hoje temos um convidado especialíssimo. Muito boa noite para você. Sim. Mais uma semana juntos. Muito boa noite, Mauro Galera. Boa noite a galera que está ligado com a gente aqui mais uma vez. Temos... Só um spoiler, não vamos falar é, quem é ainda. Temos ainda estamos um tá no um bad no boy spoiler. hoje aqui, né? Que isso. É, quem estiver tá, ligado com a gente vai escutar algumas histórias. Também daquela aquela pincelada no Mundial, né? Que tá pegando. Boa. Vamos, e, ó, vamos falar do nosso, nosso vestiário aqui. Nosso ó. armário. Chegaram umas camisas diferentes, é, hein? E confrontos, hein? Confrontos Comprontos. aqui, ó. Vamos lá, né? Dessas, dessas quatro aqui... É, não temos nenhum título, né? Mas temos aqui o Moarão, que foi semifinalista de Liga, já, se eu não me engano, em 2009, alguma coisa assim, né? Não temos título ainda. Nós temos, é. Ainda. Em relação ao que nós temos atualmente, né? Praia Clube, né? É uma equipe que... De todas aqui a que melhor colocada está, né? Vai enfrentar o Campo Morão, que se recuperou na competição aí um confronto que tem um, um favoritismo ali para a equipe do Praia pela campanha que fez, né? O Campo Morão também acabou entre trancos e barrancos, mas se classificou até com antecedência, né? E esse confronto aqui é um dos mais equilibrados que vai ter. É o oitavo contra o nono, né? São José contra o Moarama. São Aqui José contra o Moarama. Aqui né? tudo pode acontecer, né? O São José que fez a base da sua campanha praticamente dentro de casa, né? Teve apenas uma derrota, que foi contra o São Lourenço, e um empate justo contra o Moarama, né? E o Moarama que na última rodada acabou perdendo o direito, né, de decidir o jogo em casa na derrota contra o Santo André, mas fazendo também dois treinadores fazendo ótimas campanhas, tanto o Gabriel Pichu. Com São José, quanto o Fuentes com o Moarama. Muito bom, por favor, pode pegar o seu. Meu cantinho seu do castigo. aqui no vestiário. <laughs> Deixa eu lembrar que hoje a gente vai falar quem ganhou esta camisa maravilhosa aqui do Marreco. Marrecão. Então você que concorreu, fique ligado no final do programa eu conto pra onde vai essa belezura aqui. Já sabe, né? Essa não essa, é. Essa mas essa é, é, pra... é P ou não? Não é. Essa daqui é. mandaram a G. Pessoal do Marreco é P, a minha, tá? Pode mandar o P. eu, eu prefiro Tá no shape, que... tá no shape. Tá melhorzinho, nosso, nosso né? A G vai ficar sobrando um pouquinho de pano aqui. Vamos chamar o, o homem, Paulinho? O que você acha? Bora, vamos colocar É o, o lá, dono boda. da patada atômica. Bad boy. Já sabe de que eu tô falando ou não? Então já, já rufem os tambores que vem um cracaço aqui. Aquele pivô, pivô com P maiúsculo. Quero ver roubar a bola desse cara. Vem resenhar com a gente, Fabinho. Bora. ele já ah, chega é, no é, pique é, jogador é, é, caro, é, é, né? Até, é. até a andadinha dele já é de pique jogador caro. Passada, passada cara. Passada, cara. Todo mundo, todo obrigado. Obrigado, todo obrigado por ter vindo, por favor. Senta aqui é Pode aí. Pode sentar. Ó, já Pode colocamos na bem, tela, ó, a, as imagens aqui. Olha a força do cara 3 para tentar oh, roubar é, a bola oh, e não é. consegue. O um tanque, hein? Que e... saudade que dá. Ah, pô, <laughs> jogando nessa, nessa instituição, né? Sensacional, né, Fabinho? É, a GM é show, lá. Olha o Reinaldo Simões. É, Reinaldo Simões, que hoje gostou, é o supervisor, é, né? Da equipe. Gostou do da, da jogada. Você é, vê que tipo, faz a o... jogada e ele vira para trás. O menino é bom, você viu? Ufa! Menino é bom, hein? Eu gostou? Cara, e assim, né? A, a, a gente vê aí o Fabinho, né, com a camisa da GM, que foi uma, uma das grandes equipes aqui de São Paulo de São Caetano do Sul. Infelizmente não teve uma Liga Nacional, mas teve passagens por grandes por grandíssimos jogadores, é. né, Fabinho? Fora os campeonatos, né? Taça... Sim, não teve a Liga mais, né? Os que não Ô, Fabinho, ali. pra gente contextualizar, você chega no profissional em que ano? Pai, Aproximado, eu, eu, né? Aproximado. Eu cheguei na, na Bordô, né? Eu joguei desde 6 anos de idade no Corinthians, né? E o primeiro ano que eu saí, eu fui pra Bordô, e time era espetacular, né? Simplesmente tinha Miral, Batata, Banzé, enfim... Vandiria Chico Pimba, Serginho, goleiro para entender. Eu queria jogar, vou jogar algum dia, rapaz. Não tinha <laughs> jeito, não. E, e, assim, foi a primeira experiência, né, na Bordom. Depois da Bordom, eu fiz um campeonato em Bebedouro, e aí eu fui para Imparcel. Fiquei um ano na Impacel, que foi um dos melhores clubes aí de, da década de 90, né, Paulinho? Aí o Paulinho sempre. Ah, isso fazia aí um são espaço, vocês dois fala, juntos, né? Isso aí é, aí, é galo. Né? Meu aquela, parceiro, meu parceiro. Naquela comandada no jogo, oh, né, O Paulinho tava voando oh, é. aí. Ele fazia passe, fazia o... <laughs> um, é, camisa 8, ah, aí Paulinho, por Ganhando na dividida. Você lembra? 8. Por quê? Porque eu não... Não... peguei nome. Ah, eu lá, adorava é. nome. <laughs> Mas aí. Eu sou né, mais velho, né, parceiro? é hierarquia, é claro. É, é bem ser... mais velho. Aqui, se eu não me engano, um tá com 20, outro 26, é isso, 27, meu diretor? É, 27. 27, né? 27, Fabinho, Paulinho, 20, 20, um menino. Um menino. Uma criança. Nem precisava pintar o cabelo naquela época. 97 <laughs> esse aqui, né? 97. Então, e depois da Impacel, eu fui, eu vim pra GM. Fiquei um ano na GM e voltei pro Corinthians, né? Porque era a casa, né? Aí o meu time fez o convite, foi... Foi em casa, fez o convite. Eu era o único, na verdade, fora, né, Paulinho? Vocês eram todos da... É, a gente tava da Uintra, isso, é. Né? Era uma, uma equipe jovem, que o Miltinho confiava. Acho que só o Wander Caduca que tava na GM, se eu não me engano. Mas é, é cria do Miltinho. E... Isso realmente que O Almir, pelo... né? O Almi que tava no. Naquela época o Almi tava no Palmeiras, né? E também o Miltinho foi pescar de novo ali, mas cria do é, Miltinho. É, tudo cria do Miltinho, né? Eu acho que só. Eu joguei contra o Miltinho pra caramba, né? Mas acho que ele... ele gostava. Aí fui pro Atlético, aí fui pro Galo. Ali foi o primeiro ano. Ninguém acreditava, né, Paulinho? É. Na nossa equipe. Tava falando com o Mário, Como né? a gente sempre fala, né? A Liga Nacional é um campeonato muito difícil desde aquela época. E tudo pode acontecer, como vem acontecendo todos esses anos, né? Ah, daqui a pouquinho a gente vai vai dar uma, uma passadinha. Eu quero só sua, sua opinião sobre os confrontos das oitavas, mas Preparado. daqui a pouquinho vamos, vamos resenhar mais aqui, vamos ah, contar é. mais, mais história. Quero ouvir a história do Galo. Mas, ô Mauro, assim, né? A gente vê a trajetória que do beleza. Fabinho, né, cara? A gente vê a trajetória do Fabinho, assim, né? Passou a base, ter a, a base praticamente estudando no Corinthians, né? E a base do Corinthians é a melhor de São Paulo, uma das melhores, né? Junto com Palmeiras. Junto com é, Santos, né? Principalmente. É. Depois passou pela Impacel, cara. Impacel foi uma seleção brasileira, né? A indústria de papel celose, né? Na época, né? Lá era em Arap... o foco, era o foco. Laiara... Sabia, a máquina era enorme. É, cara. Lá em Arapoti, né? Ele, ele quis fazer todo... <laughs> rapaz, ele decorava todos esses... Todo, ele sabia tudo, rapaz. Inteligentíssimo. Grandes Vai ter instituições. Tava, e aí a gente pela seleção mineira, ó. Esse campeonato extinto, né, que era muito legal, né? Esse campeonato chamava Brasileiro de Seleções, então os estados, né, convocava os melhores jogadores dos estados, aí fazia, né, uma sede e aí o chicote instalava, né? Aí a gente vem aí no. Contra Pernambuco, né, Fabinho? Ah, a patada atômica aqui demonstrada quase ao vivo. Olha, olha né? ó, quem ó. tá no detalhe ali, ó. Rabicó. Rabicó, Rabicó e pica-pau, lá, Eu roubando a bola. Obrigado, Fabinho. De nada. Aê, pô, olha obrigado, aí, Fabinho, ó. Que duplinha, hein? Ó, aqui era uma tupabó. E saía junto também, porque errava o filho. dos dois. Era batata. Era batata, os dois, pode vir. E a gente viu ali né, nessa, nessa seleção pernambucana Pica-Pau, Rabicó, pica né? Fez um golaço nesse é, jogo então, era muito ô, legal esse campeonato aí. Ô, ô Fabinho, trazendo uma analogia para hoje, quem você vê jogando hoje, você fala, pô, tem um estilo parecido com o que eu tinha. Ai, ai, ai. Olha, só foi é só bola dividida, aqui é só fogueira, amigo. Não tem. não Dá Pra virar, nada. tocar poli... poli ah, é, pode ser. Faz, tá <laughs> ah, be, aproveita tá, e tabela. Tá o, o Fabinho é bem parecido, né? O Fabinho que tá no praia, é bem parecido. Lembra bem, mas. Até no nome, é, né? No nome na camisa. No <laughs> nome na camisa. É por isso que eu fui rápido, né? No nome na camisa. Mas, cara. Era diferente, né, cara, aquele... Hoje a quadra cara, é muito maior, precisa não, Nós pegamos, né, 40 por 20. Nós pegamos 40, pegamos, 40 por 20. Eu peguei praticamente início, tudo. Né? Bola pesada, bola leve, bola... Nós bola tra todas as, essa transição a gente pegou. Todinha, todinha, e assim... Era diferente, cara. Tinha, assim, atletas... Tem hoje atletas espetaculares, dentro do que proporciona o futsal hoje. A velocidade, né, a parte física. O Miltinho já fazia, naquela época, o que faz hoje. é. Ele está muito adiantado, ele, Rogério Mancini, né? naquela época que nós pegamos, né? E, e a gente vê muita, muitas situações parecidas. Agora, pivô assim, referência, me aí, Paulinho, vai, sabe? vai embora. Ah, eu acho que, assim, que os, os pivôs que, que param lá na frente, só são aqueles pivôzão de raiz ali, todos vão lembrar o Fabinho, né? Claro que com, com um pouquinho mais de qualidade, um pouquinho menos, mas se a gente pegar, por exemplo... É, o Gugu Flores, que né? está no Corinthians, é um cara que joga como o Fabinho. Né? O cara cravado, parado lá, mas, mas tem a base muito forte. É. Né? É, o Vitinho, por exemplo, que está no Cascavel, é um outro cara que tem a base muito forte, que é lembra verdade, é. a, a característica do Fabinho. Boa, Paulinho! Paulinho boa, Paulinho! Olha é Delima! É Delima, exatamente. Olha aí, é, vamos é, tá é esses jogadores legal. que jogam lá. Paulinho. É Delima, de é de então, Excelente Paulinho, lembrança. Prelima. Ah, agora, rolou essa semana um vídeo de treino de pivô ali, ó, <laughs> os caras treinando, vem o fisioterapeuta, empurra e tal, quero saber de vocês, o que, que vocês acharam do vídeo, isso é parecido com, com a sua época? É, sabia? nem a dar muito certo empurrando, <laughs> né, pra empurrando no treino, pelo amor de Deus, Não, na nossa não. época era, a gente fazia na... é real, né, tipo, acabou o treino, Paulinho, vem cá, marca, toca ah, a bola aí que o Paulinho vai aí, marcar, pô, já, e aí, pô, e pô. aí era... <laughs> Era a bola lá no Fabinho e a gente ia no real, né? O cara marcando ali. Situação de jogo. Situação né? de jogo, exatamente. Uh, exatamente né? Hoje tem esses treinos específicos, né? mais assim, fora da quadra, mas na, na nossa época não tinha tanto isso, era mais na situação de jogo mesmo, né? Ah, vamos fazer ó, cinco bolas aqui, ó. E marcava, o canhoto marcava, depois mudava o back né? Pra, pra... Para atacar de uma outra maneira, né? Então, Exato. era mais em situação de jogo mesmo. Bem lembrado, bem lembrado. E eu tava tentando arrancar de vocês, antes de começar o programa, algum confronto entre vocês. E vocês não jogaram contra. Já aí só sozador jogaram, jogaram juntos. junto, né, Paulinho? Porra, tá é, não, assim, a princípio não, eu não ia ser o marcador dele, né? Mas é, a gente teve mais a felicidade de jogar junto, né? como a gente viu ali na, na, no Atlético e na Seleção Mineira, né? Depois o Fabinho foi pro Rio Grande do Sul, eu fiquei em São Paulo, né? E aí o Fabinho tem uma idade um pouquinho maior que a minha, né? Legal. Aí, Olha aí. aí! E aí Faz a gente acabou não... Né, porra. É, não te coloquei como velho, falei um pouquinho, mas... Ah, quase, já né? Falei quase. Eu mas não, não tivemos nada. esse confronto, não. A gente teve essa felicidade de jogar juntos ali na Seleção Mineira ah. e na Atlético, mas contra, eu não me lembrava. Ô, Fabinho, se a gente pegar de uma maneira geral, comprando, você parou cedo. É, na verdade eu tive... Eu tenho dois pílulos né, na perna. Já fui para o Atlético assim. E assim, o treinamento no Atlético era diferente. E no início, não, né? no início, escondia, né, dormiu, e tudo. Mas depois, com o Rogério Mancini, eu tive o é, treinamento na piscina. Foi mais é, específico, exatamente por causa disso. Muita dor, né? 2003, eu falei: chega, chega de dor, chega de gelo, remédio, parei com tudo. Aí, professor, né? <laughs> e hoje rola um festivo de vez em quando? É, precisa preparar, né? Tomar cada, tomar cada, não marcada? Ainda precisa não preparar. tem. É, vai ter, vai ter o nosso jogo aqui. Equipe técnica contra equipe de talentos. O Vamos Ted ver. falou que vai sentar a madeira em todo mundo. É, hein? já estamos jurados. O índio está junto. O índio é. é do nosso time. Ufa! É, Nossa, o índio está no nosso time, Tá tranquilo. Então, tá Até agora, o nosso time tem o careca no gol. O Índio, Paulinho numa ala, eu na outra, você no pivô e o Avelar, nosso diretor, virando a carne na churrasqueira. Beleza. Nosso Beleza. time tá Até, até este momento estamos assim. Essa é a nossa escalação. Ó, o nosso Cinegrafista Freitas está dando risada. Está gostando. Vamos saber para onde que ele vai. Está vai vai <laughs> aqui, está aqui, Acho que todo mundo vai, falar. vai ser rápido. E, e aí você comentou que é ah, hoje professor e tal. Queria que você faça um pouquinho desse trabalho de técnico, principalmente técnico de base, como que é lidar com a molecada hoje, que tipo de história que você conta para eles. Olha, é... depois que eu parei, eu comecei a peneirar, peneirar né? alguns momentos como treinador. A maioria do meu time, e aí você coloca o método, né? Foi Malcom, Maicon, todos os atletas aí passaram. Comigo. Não que eu fui responsável pelo profissionalismo deles, mas é, eles passaram comigo. O Maicon que está no é. Cascavel? O Maicon um profissional do campo. Ah, tá vendo? Coitos, Falei você que ele Matheus já... Pereira. Tem muitos atletas, né? O Marcel, que hoje está na Seleção. Quer dizer, tem alguns atletas aí que a gente destaca. Felipe Valério, tem muitos atletas que a gente destaca. Então começa aí com 6, 7 anos. Quando chega a 14, os métodos, cada um vai para o seu lado, então é um método mais, é, digamos assim, dinâmico, mais é, pedagógico, né, no início, e depois começa, são jogos pedagógicos que a gente fazia no treinamento, com eu tinha, e aí... É, foi, foi dessa maneira. Colégio particular, a gente trabalha com moças de estudo. E como que era o Fabinho treinador? Mais tranquilo ou mais enérgico? <laughs> tipo assim, vem é cá, queridão, vem, deixa, deixa eu te dar é. uma, um conselho aqui no pé do ouvido. É. Como que era? Ele gosta. É, eu ia entrar nessa forma de bad não, boy na época que jogava. Não, pô, de repente, não repente o cara era com a um experiência e o cara mudou errado, um errado, né? Não, certo ou errado, a gente tem um caminho pra você. Tá passando pra criança, pro jovem. Você, eu, eu fiz de tudo, né, cara? O certo, o errado. Né? Então você fala. Você já. Você vai entender aquilo. Só de olhar você sabe. 17, 18 anos você pega rapidinho. Então a gente tem como conversar com eles. Agora. Nunca fui assim tão nervoso como você tá falando. Então, por, né? isso que eu, por, por isso da minha dúvida, eu né? Eu não como entendi, que era o eu também não é. entendi. Como eu não, não tive como treinador, essa era a minha dúvida. Né? De repente o cara com a experiência, né, Mauro? O oh, cara fala assim, não, ó, eu já passei por algumas coisas, então tem que ser desse jeito aqui. Não posso ser tão enérgico. Então por isso que é curiosidade. É, não, é não queria né? te colocar é. em uma fogueira. Enérgico. Aí? Aí, enérgico, tá sim. Ele tá vendo? Ele tem uma piada é. Eu não consigo chaparado, né, cara? Só aqui, ó, eu já posso para dentro, cara. Eu, é, eu tive que ficar assim, né? Avento, não ia sai. <laughs> isso acaba. Eu acho, eu acho. O pra mim, na minha opinião, é um dos melhores, né? Com certeza. Eu ia te perguntar agora, quem, quem você colocaria nessa prateleira, dos grandes ah, treinadores, do que, Ferretti, com quem que você trabalhou? Ferrete PC e Miltinho. Ah, todos, né? Porque você pega a característica de cada um. Isso é importante. Agora, Ferrete PC, na sua né? é, é eu... minutinho, calma muito calma, é, calma é Eu acho que esses três aí são claro de destaque, mas eu trabalhei com Wander Covino também, também um grande treinador, foi assim uma fase muito boa da minha vida. Incluiria também o Vander aí, né? Fora os outros é que eu trabalhei, ele Shepa também, muita história, né, cara. Tem, tem imagens de Paulinho para a gente cornetar? É isso, meu diretor? Não, não fala. É meu oh, craque aqui. Vai cornetar nesse gol aí? É, cara, como que eu vou cornetar é? o Paulinho cornetar. metendo uma dessa? Fala para mim. <laughs> e essa daí? Ah, essa daí foi um... Que nojo, hein, Paulinho? É, essa daí foi... Isso foi... Chega um menino desse na base lá, o que, que você faz? Ah, é, fica, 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 contrata... Bata jogador, bata jogador, meu parceiro. Ah, esse daí eu já falei, né? O cara na, no vestiário aí, o cara falou assim: ó, oh, o Paulinho só sai pra esquerda. Aí, tá bom, toma. tome. Tá bom, só, aí, sai, só sai pra esquerda, toma. Foi, foi nada mais, nada menos pro senhor um do Ravi Rodrigues, né? Grande jogador da equipe da Espanha. Que aliás, a Espanha, né? Depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, né? Deu. Adeus. Um Vamos dia. falar de Copa, pois, do Mundo é. daqui a pouco. Que, que ah, é isso, já que cara. a gente pegou, posso rapidinho, meu Deus, já já que vamos cornetar, né? Alguém esperava a Espanha cair para a Venezuela? Não, não. É, eu fiz uma brincadeira tipo, né? Do, coloquei lá os playoffs lá. Quando saiu as oitavas de final, eu coloquei lá no meu Instagram quem é a minha a minha projeção. Já errei duas, né? É, eu tinha colocado que a Holanda ia vencer a Holanda e quem foi? Holanda e Bom, não sei. Perdeu. O, é, Holanda e Ucrânia. Eu coloquei vitória da Holanda, mas era Já um é. jogo mais equilibrado, né? Mas a Holanda fez uma primeira fase melhor, caiu. E esse da Venezuela, né? Acho não, que, não... que nem, mas nem ninguém, a Venezuela nisso. É, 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 o cara que é aquele apostador que vai na zebra, se o cara apostou nisso aí, o cara ficou rico. Tá maluco. <laughs> tá maluco. E a seleção brasileira? O que, que vocês estão achando do time do Brasil até agora? A gente falou de vários meninos que passaram, ainda meninos. Marcel, Marcel, vem, vem O Marcel tá fazendo gol que é, é o artilheiro, né? Tem nove de, gols. De gol que o Marcel tá fazendo lá. Pode falar pra mim. Ele foi, foi. ele foi melhor do mundo comigo com 12 anos. É, Zidane entregando assim pra ele, o troféu, caramba. É Mas hoje, é muito inteligente, cara. Muito, muito. E o Marcel, assim, né? Aquela... Aquilo que a gente falou durante a convocação, era um cara que a gente não esperava que estaria, né? O Matheus e o Diego Nunes, caras que estavam muito mais presentes na convocação. E, é, como eu falei no programa passado, né, o Vinícius, que trabalhou com ele lá no El fala falou assim: ó, o Marcel está com números muito bons aqui. Né, foi, acho que, o melhor jogador lá, atireiro da equipe. Né, e está comprovando isso no Mundial. Inclusive ele e o Arthur, que está aí no nosso detalhe, né, os dois canhotos da, da seleção sim, sim, sim. brasileira, estão fazendo um Mundial até agora muito bons. Lembrando temos tem quatro representantes. Da LNF na seleção, né? É. Quando é eu falo o... que é a melhor liga de futsal do mundo, é isso aí que eu tô falando. Né? Leandro Lino, né? O, Marce... o Marcênio, que ainda não jogou, né? O Marcênio tá com problemas lá físicos, né? Que ainda não, não jogou. O Lucas Gomes, né? Que tá lá, mas naquilo que a gente já falou, né? Era o cara era o cara do corte, né? O 15 quinto. E tem mais um, né? Quem que é outro? Agora não me, me fugiu. Não, era. O Mauro falou que eram um, era quatro, quatro, né? É no Lucas Gomes o Marcênio. E tinha mais um aí é que agora me escapou. Ah, daqui a pouco a gente pega pega o sopro aqui. Aproveitando, já que estamos falando, o, o meu diretor... A gente pode colocar os confrontos das oitavas? Você sabe que eu adoro botar nossos convidados na fogueira, né? Queria ouvir do Fabinho. Queria deixar algumas torcidas bravas com ele também. Não fica só, não fica só brava comigo, com o Paulinho. Então, se a gente puder colocar os confrontos das oitavas, aqui, tá tranquilo, tá, Fabinho? Eu quero saber, favorito... Ah, é, valeu, troca, troca. É, valeu. subiu é, a camiseta aqui, o colete, né? É, já pega o apê, colete... Apê sem comprometer muito, assim. Pode. Ir. O, Cara, o índio, o índio foi bem, hein, semana passada, porque o índio co começou. Ele não colocou o favorito cravado. Ele falou assim: ah, eu acho que esse é 60, 40 para tal. Já foi. Ele deu, ele, ó, já te dei uma dica boa porque eu sou seu amigo. Alguns, né, alguns. Já, vamos lá. Marreco e Jack. Cara. Favorito para classificar. A gente não vai falar dos do jogo de. Eu derrota, acho quem? que favorito. É, claro, o Jack, é. né? Pela classificação. Não que o Marreco. A gente sabe que o primeiro jogo. Não, eu acho, não vem não não, vem não. Eu acho que que o bom, primeiro não, jogo, ele. cara, é muito importante. A gente é. sabe disso. Né? E joga em casa o Marreco. Quer dizer, pode acontecer. O que cresceu demais durante a competição, conseguiu. Clássico uh, em primeiro. Clássico em primeiro. E né? isso, isso, sem dúvida, é um ponto a favor jogar <laughs> na sua torcida, no segundo jogo. Cara, isso daí conta, querendo ou não. Claro que conta. Todos os jogos da Liga são difíceis. Agora é outro campeonato. A Outra, gente sabe começa disso. um, é um outro campeonato papo. diferente. A Copa do Mundo está mostrando isso para nós, É isso, né? exatamente. O Moarama e São José. Tá aqui, ó. Ah, é, minha, foi, aí, foi você, meu, é, né? A, ah, eu já muretei aqui, já falei ali, as duas ah, vezes. Vai ser um jogo equilibrado, né, cara? Vai ser um jogo São José, acredito eu. Muito bom. Praia Clube Campo Mourão, também está aqui tá, no nosso vestiário. Cara, o Praia fez uma campanha, na minha opinião, sensacional. Vai enfrentar uma equipe difícil na primeira partida, mas acho que o Praia é favorito. Olha aí, ó, esse foi assertivo, Paulinho. Não teve esse aqui Olha, sem Olha, está fazendo um baita trabalho, né? Atlântico Bata e trabalho. Santo André. Esse 50% do Índio me ajuda, Índio. Porque aí é o seguinte: ó, melhor Atlântico. Campeão, melhor campanha, papapá, papapá, em relação ao Santorena Intelli. Santorena Intelli tem história. E assim, o Sidão arrumou a casa, né? Trouxe o Douglas, O Douglas tá fazendo um baita de um trabalho, é um baita treinador. Vai depender muito do primeiro, da primeira partida. Claro, pela. Segurança dessa, porque. Eu é óbvio. É, já... O Xaropinho, segura a peteca. O Xaropinho vem me cobrar no Instagram depois. Olha hora que você não, vai então, falar, hein? Então, mas assim, a gente sabe que a equipe do Santorena tá numa. Está numa ascensão. Ascensão e está preparado com, com, com um treinador com um CD ao pote. Claro que o Atlântico é um absurdo. O Atlântico é um absurdo, né? A Paulinha Sananduba também faz um baita de um trabalho. Valeu porque essa hora aqui eu vou te falar uma coisa, viu? Que <laughs> docente. Pô, cara. Não, mas agora ele é solto agora vai embora. O Atlântico, é, na minha opinião, é favorito em relação à classificação. Porém, é um dos jogos mais difíceis aí. Não tem uns 50%. Depende muito do primeiro jogo. Do lado de cá, do lado de cá, eu, eu vou te falar que eu acho que está ainda mais complicado. Vamos lá. É Magnus e São Lourenço. Um litro e meio de água agora. Magnus. Pelo, pelo, pelo... Não, acho que a saída do Serginho também, acho que, acho que mexe um pouquinho, né? Treinador é sempre nessa hora, cara, muito importante. E você está ali numa, né, um planejamento e o caramba, de repente... E assim, para mim foi uma surpresa. E perdeu na, na mais minha... o Catata, né? O Catata, que é um jogador é. que veio de reforço e já saiu também. É uma equipe jovem, o Magnus tem agora, lembra do Minas, né? Todo mundo lembra do Minas. Não é só para o Magnus, não. Que... Isso aí é geral aí agora. Essa história do Isso é a história da Liga que vai ficar marcada. Com certeza o treinador fala, né? Essa é fácil, hein? Ah, Essa tá, daqui tá é moleza de popstar. <laughs> é, tô ligado que não. É quando eles falam assim, meu. Cascavel é, e Pato. Pato e Cascavel. É, Olha que, que confronto molezinha pra aí, se posicionar. aí, polícia, você roubou a bola ou tocou, não? Não. não isso aí, beleza. Aí, ó. Valeu. Eu roubei então, a bola e fiquei com ela, porque isso aí é, tá difícil. Seg... Depende do primeiro confronto também. É que assim, o Pato joga a segunda em casa. A segunda em casa, exato. Casa, é. Cascavel veio... Na... veio... Os altos e baixos, só que agora é outro campeonato, tem experiência para isso. É, e o Pato também, né? Quer dizer, vai ser jogão, vai ser jogão. você jogou, galera. Você jogou. 50%. Esse aí é 50%. Tá não me vê, não. Ah, mas ah, não vai ser jogão. Quer dizer, todos, jogão. todos são. Todos são. Não, todos Aqui, são mas... agora Principalmente o primeiro confronto, cara. É. primeiro confronto mas... é. Mais um molezinho, lembrando, né? Todos os jogos. É legal. Ao vivo, de graça, aquela transmissão. Espetacular, os melhores comentaristas, os melhores narradores, tudo de graça no canal da RNF, né? Então, já sabe, né? Não, aí o diretor. Aí. aí, aí, aí não biscoito. vou falar. Aquela foi coitada. Assim, a, a gente tem um apresentador <laughs> médio no ligado da é, liga, mentira, mas estamos aí. Estou correndo, estou me esforçando. Bom, Vamos bom. somar, somar os três pontos e ajudar a equipe. É isso que a gente quer. Fabinho, mais uma moleza para você. É, para saber. <laughs> Carlos, mais duas, Barbosa, né? mais duas. Carlos Barbosa e Minas. São duas equipes que nesta fase faz a diferença. E, no, o Minas nunca venceu, né? O Minas nunca venceu a Liga. Foi vice-campeão. Foi vice-campeão. Carlos Barbosa que a, é só a cinco, final né? da Liga é, aqui, é em de dezembro, em Carlos Barbosa. É, então, isso aí. Estaremos lá, a torcida de Carlos Barbosa. No, Uma semana antes. Nos recepcione com muito amor. Eu tô negociando para ir 15 dias antes para fazer aquela aclimatação, né? O Minas teve aquela surpresa contra o Magnus, né? Mas vem na, é bem diferente esse ano aqui, na minha opinião. Né? E, e assim, vai enfrentar a equipe que quer decidir com a casa cheia, meu amigo. Quer decidir a Liga Nacional. Cinco títulos, pesa também, tem uma responsabilidade maior, Carlos Barbosa. E aqui um confronto quase sem história. <laughs> Jaraguá e Corinthians. O Corinthians cresce muito nessa fase. A gente sabe disso. Mesmo quando não faz o um campeonato legal, né? Mudou o treinador, enfim, já deu tempo suficiente para encaixar aí. Quase todas as equipes teve esse respiro, né? Enquanto o Jaraguá, que tem quatro títulos, querendo ganhar mais, meu amigo. Isso daí também. Vai, Paulinho, entra nessa pergunta. Vai, Paulinho, Paulinho, vai. Novo, Ajudou, eu estou pedindo. Eu, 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 eu tô tô há pedindo. duas semanas falando disso aí, cara. Olha eu que acho que... estou pedindo. É, não, Rio? eu acho que. Eu vou, vou voltar a falar, né? Eu é. acho que é um confronto que pode cair para os dois lados. O Jaraguá é. fez uma campanha melhor, sim. Foi mais regular, sim. Mas, né, a gente, o, o Fabinho falou aqui, né? O Corinthians cresce, é, o Corinthians está mais encorpado, né? Trouxe os três jogadores ali, o Edimar o Luiz, é, Luiz Brizz então. e o Felipinho que estão ajudando. Perdeu o, ja o atleta, né? O, o Jaraguá perdeu agora o Thierry, né? Que tá saindo, e o Jean Gaúcho, né? Mas é uma equipe que ainda tem, tem dez jogadores importantes ali, né? Mas eu acho que vai ser um confronto equilibrado também. Continua muretando nessas aí, 50 50. Depende do primeiro jogo. Corinthians, né? É, primeiro jogo. Primeiro jogo do Parque São Park Jorge. Jorge Parque São Jorge, é. <laughs> Eu para Parque São Jorge e troca. <laughs> Blame Max. Né, ah, Pátio São Jorge. Para. Na minha é, época, é, é São Jorge. É, Mas, é o, é o mim, ginásio nacional, né? É o Exato. ginásio dentro é. do clube, que é, é mais, mais famoso, mais conhecido. Agora lá também. Não, lá também, né? Esquece. Casa cheia. templo né? um né? É um templo do futsal Arena Jaraguá. um sensacional, sem dúvida. Meus amigos, temos um recadinho também. Rodrigo Capita quer falar sobre os confrontos das oitavas? Lança. Fala galera ó, oh, Capita apareceu aqui para falar um pouquinho sobre Liga Nacional de Futsal e da LNf Talentos. O negócio é o seguinte, chegou na hora que vocês gostam, mata mata, um jogo lá, um jogo aqui, só resta um, beleza? Só passa um de cada lado. Então nas oitavas a gente tem da Liga Nacional de Futsal né, Minas e a CBF. Cara, o Minas começou bem, caiu, Barbosa altos e baixos, mas classificou lá em cima e decide em casa. Barbosa tem aquele algo a mais da Liga Nacional, seu último jogo lá em Carlos Barbosa, a grande final, né? Então, assim, um jogo complicado. Minas, se quiser passar de fase, vai ter que fazer o seu papel dentro de casa. Depois, um clássico: Corinthians e Jaraguá. Aí, meu amigo, Corinthians não classificou tão bem, mas mata-mata, muita coisa muda. Jogar no Parque São Jorge não é fácil. O Corinthians conseguindo uma primeira vitória, deixa Jaraguá numa obrigação que dentro do seu templo também é muito forte. São Lourenço e Magnus, pô, Magnus, time do Capita tá aí. até a última rodada lutou ali para ficar em primeiro, acabou ficando em segundo. Pega o São Lourenço, cara, que que loucura, né? Porque se assim, o São Lourenço caiu, mas o São Lourenço pode ser campeão da liga. Então, cara, mata-mata é difícil você apostar em alguém. Cascavel e Pato, clássico paranaense, o bicho vai pegar. Campo Mourão e Praia, o Praia vem fazendo sempre grandes ligas tal tá não viveram um ano muito bom um ano que tá chegando nas decisões tá sempre ali né o campo morão mudou de treinador tudo isso chegou o danielzinho lá jogo pancada também jogo difícil marreco foi o último classificado contra o joinville o primeiro o joinville favorito para parada santa andré atlântico cara aí tem um negócio aí hein? O ano passado que eliminou Santo andré foi o atlântico então o bicho vai pegar aí também. E ali o Moarama que deixou escapar na última rodada. chance de decidir em casa as oitavas. Perdeu para o Santo André. Moarama e São José. Decide em São José. Meu amigo, o bicho vai pegar no mata-mata da Liga Nacional de Futsal. Beleza? Então é isso. Meu, fiquem ligados que só vai ter jogão para vocês, tá? Sim. Em resumo, o bicho vai pegar. Tá certo, Capita? Aliás, um abraço pro, pro Capita. Daqui a pouco cabe uma visitinha aqui na né, gente, hein? Tô, tô de olho em você, Capita. Vamos pegar essa agenda aí. Tá indo bem o Capita de de streamer ali, de influenciador. Já tem a carreira já, já né? Já tá, tá desenhado caminhando. ali, pô. Já tá. Gostei do vídeo. Bem feito. Boa análise. Boa análise. Aquela análise que a gente já sabe. Dá uma amuretadinha também, né? Normal. Ó... <laughs> Bom, mas é o que a gente falou, gente. É equilibrado demais. É, é muito difícil. Fala ah, esse é favorito, aquele é favorito. É, Eu exatamente. fico pegando no pé dos meninos pelo clima da brincadeira, da descontração. Mas todos os confrontos estão em aberto. Tanto na LNF quanto na Talentos. Inclusive, o Rodrigo Capita é um dos padrinhos da Talentos da LNF. O outro está sentado aqui nesse vestiário maravilhoso. Olha aí, ó. Olha o Brabo. É isso, né? Entrando na fase final também e bem legal né vai ter confrontos interessantes ali né tem alguns confrontos também tem alguns favoritos né mas a gente entra de novo nessa conversa aí que mata mata tem que é, é, estar muito esperto né principalmente no primeiro jogo porque você perdendo o primeiro jogo e está na obrigação de entrar no segundo é, precisando ganhar uma pressão muito grande né e quem está com saudade de assistir o, o futsal nacional, amanhã tem dois jogos da Talentos LNF, tá? Então, então mate a sua saudade, assiste um pouquinho da Copa de Futsal de manhã e à noite tem talentos. Fechou? É isso. Rapidamente, já que eu lembrei da, da Copa do Mundo de Futsal, o que, que vocês acharam daquele jogo do Irã contra a França? Que papelão, hein, gente? Vocês já tinham visto alguma coisa desse, desse nível? Eu já vi pior. Pior? Pior. Para quem está acompanhando a agenda, depois vocês buscam lá é, Mundial de Clubes 1997, Barcelona, é, a, o Inter, né, é, fazendo o campeonato em Porto Alegre. O Barcelona se ganhasse, pegaria o Inter na semifinal. E aí as duas equipes querendo perder. Aí foi pior. Fez escola, pior, né? Pior do que a gente viu. É, França e Irã, né? É, então, quem quiser buscar lá depois. 1997, o Mundial de Clubes, que o Barcelona fez esse papelão. Era, era o jogador fazendo gol contra. É, um gol. Duas Foi equipes ridículo. Que... Nossa Duas senhora. equipes hum. fortíssimas, e... né, cara? E assim. Só pra te cortar, Paulinho, a gente quer ser Olímpico, pessoal. É um momento que, né? Poxa. Era, né? A hora, né, Paulinho? E assim, mal demais. Cara, cara é assim, o Fabinho, eu acho eu... que toda, toda a equipe, isso vai acontecer, aconteceu na Copa do Mundo e vai acontecer em todos os campeonatos. Se você tiver a possibilidade de pegar um enfrentamento menos complicado, você vai fazer por isso. Ah, perfeito. Mas... Aqui, eu já estive nessa situação. Não desse jeito, né? Não, então, deixa eu explicar. Eu já estive nessa situação. Mas o que aconteceu? Vamos jogar 35 minutos a Vera. Jogamos a Vera. Aí nos cinco, nos cinco minutos finais ali a gente via, né? Pô, empatou, é bom pros dois, não sei o quê. Isso vai acontecer sempre, só que da maneira que foi, foi muito descarado, né? Então, o eu treinador ia me assim. sacar fácil, porque eu ia só querer fazer gol, filho. É, mas é. Isso é fato. Isso não vai parar de acontecer. É não né? nada, rapaz. Isso não vai deixar de acontecer, porque é aquilo que a gente fala, né? Se você tiver a possibilidade. Vou colocar um exemplo aqui, ó. O meu time e o do Fabinho, na última rodada de um campeonato, é, se a gente empatar, a gente tira o time do Mauro. Nós vamos se matar? Cara, mas não descaradamente como ah, aconteceu. É, é vamos jogar mundial, Nós vamos jogar 38 minutos a velha e nos dois minutos a gente é, deixa o jogo tolo, rolar. Lá, entendeu? Lá, lá, lá. Então, uma coisa é você jogar mais leve. Isso, ah, exatamente. eu não vou pegar tão é. pesado aqui, não vou rachar todas as bolas, eu tô mais tranquilo tal. Mas não vou entregar, não é, Eu vou pedir é, pro goleiro dá. falar assim, ó, fica ali aí eu vou jogar a bola na direção do gol. Não Não Mas isso, do, Barcelona, do Barcelona é nesse estilo que eu tô falando. O cara fala assim, ó, dá licença e jogar a bola para dentro do gol. Foi a coisa mais ridícula que eu vi até hoje. Fabinho, se, se você tá em quadro, o cara faz isso de leve assim, só atitude. Eu ia fazer o, gol, eu ia ser sacado. Não tem esse negócio de combinar cara. Não, não sabe. Se você quer ser campeão, quer ser o melhor, você tem que vencer do melhor. Então o desafio tá aí, claro. Existe a estratégia, dá para. Mas desse jeito que foi feito. ia ser sacado fácil e fácil. O Brasil, é uma opinião, esse ano aqui, ó. Favorito. Favorito? Vem, aí, aí vem... ó. Aí, ó. ó. Ah, não. Nosso jeito di... nosso... ah, nosso... né? ah, é sensacional, é ó. Olha que coisa ridícula. Isso ah, daí eu era expulso para caramba. Arbitragem. Calça que <laughs> isso legal. Isso, aí, é, é, isso é. É. Eu isso acho é. bonito pra caramba. Se, é legal, o... né? se, se colocar desde o início ali o, o vídeo, você vai ver que os caras fazendo coisas assim absurdas, não, né? Deu pra ver ali rapidinho, o cara tirando um, né? tá não. Ne, nesse lugar. gol aí o cara deu um, deu um tiro de centro, né? Início de jogo, e o goleiro tava dentro da, da linha lá, ó. Saiu ah. da bola. Era um. Ah! Opa! Entrou. Ah, caramba. droga! Não dá, né? Que absurdo. É, que gol absurdo. Co ah, que pena. Gol contra. Nossa, entrou? Que vergonha. Que vergonha, é absurdo, cara. Que absurdo, cara. Não dá. Não dá. Não foi o Mundial de Clubes, né? Olha lá. Ó. Horroroso. Mas, enfim, né? É, são situações que eu acho que vão, vão continuar acontecendo, mas eu acho que dessa maneira aí foi muito, muito Eu acho que, na feia. minha opinião, tem que punir, cara. É muito descarado isso aí. cara. Muito descarado. Tem que punir. Mas não vai punir, né? Não vai punir. Que inclusive daqui a pouquinho deve estar tendo o um jogo, inclusive, do. Ou aliás, já foi, né? O jogo do. É, está, estamos gravando o programa, ainda não, não rolou a bola entre Irã e Marrocos. Então me conte no chat quem pega o Brasil no domingo, tá bom? Porque a gente ainda não sabe. Então, eu posso falar que foi o ou Marrocos, aí você escolhe depois quem, <laughs> quem ganhou o jogo você me conta. É, vocês estavam falando Brasil favorito esse ano. É o nosso ano? Vocês acham mesmo? Quem complica que ainda está na competição? A Espanha já está fora. caminho está aberto, né? Está aberto. Foi. Eu acho que o Brasil vai pegar um confronto difícil entre Marrocos e Irã. Duas equipes que... É, o Marrocos, inclusive, já venceu o Brasil aqui no Brasil, num, num torneio, num amistoso. E a equipe do Irã já tem uma tradição, né? Inclusive, o Irã já eliminou o Brasil na, em 2016, que foi a pior é, campanha do Brasil. O Irã acabou eliminando o Brasil. Então, duas equipes que vão dar trabalho. E aí, o chaveamento né, seria, teoricamente, o Brasil pegar a Espanha né, numa semifinal, é. mas a Espanha já está fora. Então, é uma equipe a menos forte né, para o Brasil chegar até a final. Fora é o Brasil. Assim fora o Brasil, quem vocês destacam que tem a, a capacidade de levar essa Copa do Mundo? Pode ter a surpresa, né, claro. Mas. Mas que o Brasil. Eu tô assinando o Brasil. Eu tô confiante no Brasil. Não, eu também confio no Brasil. O Brasil tá jogando muito bem, inclusive. Mas Portugal, acho que. É, Portugal. É, é uma equipe que, assim, Portugal tem um caminho difícil. Vai jogar contra o Cazaquistão, que é uma equipe que também foi quarto colocado no último Mundial. Tem um jogo de pivô, tem um jogo de, de, de goleiro muito forte com o Iguita. Então, assim, aí Portugal passando do Cazaquistão, se passar, teoricamente vai pegar a Argentina. Que então, é outro assim. Bom time. Portugal é o atual campeão mundial, o atual campeão europeu. É, para mim, a equipe que vai rivalizar com o Brasil. Mas precisa passar pelo Cazaquistão, passar depois pela Argentina, né? Pra, ah, é, se, se manter tá... o nível do jeito que vem jogando, o Brasil vence. Seguimos confiar, torcemos para isso, aliás, né? estaremos aqui nesse. É aquilo, né, Mauro? O Brasil, Brasil até levar. agora não pegou grandes seleções, mas está ah, fazendo tá o papel dela, bem, né? Exato. Lá tá, não pegou uma equipe de, de relevância, tá passando o carro. Está passando o carro, está jogando bem. Objetivo. Exatamente. Vamos dar uma olhadinha num outro campeonato importantíssimo que está rolando e nós estamos acompanhando aqui semana após semana que é o Liga Capitão. Hoje, Xuxa, capitão do JEC. Vai, Xuxa! Fala galera, eu sou o Xuxa, capitão do Jack Crona Futsal e tô no quadro Liga. Liga Capitão de Futsal. Vai! Fala galera, eu sou o Xuxa, capitão do Jack Crona Futsal e tô no quadro Liga Capitão de Futsal. 2004 foi Carlos, Bar... Carlos Barbosa. Foi Jaraguá? Será que foi Jaraguá de novo? Não! 2007, Jaraguá. Jaraguá também. Carlos Barbosa. É, Jaraguá. Santos. 2011, Santos. 2012, 13. Intelli, Orlândia. 2014, Brasil Quirim. 2015, Carlos Barbosa. 2016, Corinthians. 2017, Jecana Futsal. É, 2018, 19. Pato. 2020, 2020. Magnus. 2021, Cascavel foi o Corinthians 2023 o Erechim. Jack Trona, futsal Coelho o Magnus seu cachorro o Cascavel serpente é... Pato Branco o Pato né Marreco futsal Falcão Neto Ferrão é... Manuel Tobias foi dois foi Vamos, botão. Que show da Xuxa é esse, hein? <laughs> Ficou com a prata até foi o momento, bem. Xuxa. Foi bem, 28 foi pontos. Bem, lembrando o Johnny, 32. Ninguém tira o Johnny do, do nosso pódio, Paulinho. É aquilo que a gente falou. Né? Jogadores um pouco mais é, experientes, né? a gente não falar... É, tem mais facilidade, né? É, viveu mais aquela parte de, de, das antigas, né? Que, é o, que os jogadores mais jovens não lembram da, dos campeões mais antigos, né? Então, o Johnny e o, e o Xuxa lembrando. Né? O Fabinho, com certeza, lembraria de quase todos, hein? É, vamos colocar o Fabinho em outras fogueiras aí, né? Não... <laughs> Faltou um ali? Melhor do mundo? É isso? Não, a gente faz o, o, os campeões de todos os anos, né? E depois os melhores jogadores do, eleitos, né? Como melhores do mundo. E também os escudos. Na antiga es tinha um monte, né? É. Tinha um monte. Fabinho, lembrar, tá já, já que você está afim de lembrar. É. Né? Agora, eu... O HD é o é. Paulinho, né? Quem são os cinco melhores. Seu time ideal do futsal. Olha e aí, assim, obviamente, Deus o pivô, eu, eu coloco já o pivô, o pivô é o Fabinho, tá bom? Aí você precisa colocar só quatro para montar o seu time ideal. Aí passou. A, aí passou a seleção pivô, do Fabinho. Ah, caramba! Já pega o WhatsApp e começa a mandar mensagem pros caras. Não, veja bem. É, não, porque assim. <laughs> eu não <laughs> falei, aquetas, mas a culpa é do mal. Né, cara, a gente tira, eu gosto muito dos mais jovens ali que você. Você pode ali é, adaptar em outra posição, enfim, joga em todas as posições. É difícil você. É. Tem que ter um cara experiente, é, é óbvio. Um baita goleiro, o goleiro tem um monte. Então vamos começar Passa com ele. Aí. Goleiro tem um monte. Vai lá. Matheus, Matheus é um que, Pronto. na minha opinião. Ó, deu uma variada, hein? Aí. Uma variada, é. Pode ajudar, viu, Paulinho? Quem vai ajudar? É. São seu, os seus é, cinco. Pô, o que? O que? O o é, para pra montar o seu time. Poxa o seu minha. time ideal aí. Eu vou acabar esquecendo, cara. Tá tudo mas, bem, tá tudo bem. Mas A gente eu, apesar de não estar assim... Também, né? Esse ano aqui, essa vez você me complicou, mas vamos lá. <laughs> Tem alguns atletas que eu, que eu gosto. Não, pode ser, não precisa ah, ser. Ah, é da história, é da história. É, da história não, é para é. fazer é. a sua seleção de todos os tempos. Aí. Esse bateu, você falou, é o goleiro, né? É. É o goleiro, não, mas pode, é Calma, é jovem, né? É É o de todos os tempos. Não, pode fazer a sua seleção de todos os tempos. Ufa, pera aí, rapaz, peraí. Goleiro, você pode me ajudar? Eu tenho o meu, assim, fácil, né? Que Sim. é o Serginho. Para mim o Serginho. Inânime, então, né? Sim. Fixo, tem o Thiago, né? É. Lavô. Sim. Eu... Na, na minha eu coloquei. Bom, Serginho, vamos lá. O Serginho, Sim, porque um... ele é mais. Também... Ele é mais. O William também. O William, o William tem, um, tem um detalhe ah, importante. Gita, eu foi jogar, né? um, jogar um brasileiro. Eu contei já isso aí comentando, cara. foi jogar um brasileiro, esse menino que ele pegou. Falei, cara, isso vai ser goleiro da seleção. Eu passei pelo... Hoje podia deixar passar uma, pelo menos, né? O que ele pegou, Paulinho de Deus. Eu falei, esse moleque é bom demais. Isso Muito aí bom. com 17 anos de idade. O William também é um batagoleiro. goleiro. Mas o Serginho, pela experiência, né? É assim, melhor do mundo sempre. Várias contusões. Joguei junto. Tive esse, esse prazer enorme de jogar junto com ele na Bordon. E é assim, espetacular espetacular. O que ele treinava era piada, era piada. Então o Serginho, aí você vem. Manoel Falcão, Falcão. Tem que estar, acho que é o dano ou não. É o a gente, pelo amor é. de Deus. Né? Então você já colocou o Serginho na ala você esquerda, tá o Falcão, na ala direita o Jorge Manuel. É uma primeira. Você de pivô, falta um Beck. Eu falta um pivô. Um beck. É lógico. Não, não. É, o Mauro que te colocou. Tem que colocar. Né? O Beck tem um Indio também, né? Tem um é. idião, uma pode deixar. Meu tio fez isso, né, cara, em 98. 99, não sei, 98. Cada fogueira <laughs> <laughs> que eu vou te falar, Eu no pivô? Claro. O Medino ia me sacar. o <laughs> ah, Jorginho, né, cara? Eu, Joginho, eu ia perguntar é um pivô, o treinador, Joginho. aí ele já não pode colocar o meu tio, porque o meu é, tio ia tirar o, assim, o Fabinho. Tem choco, tem fininho, tem gente. A gente vai deixar um monte de gente fora, um monte. Mas se é vira, muito... só, só cinco. É é isso. Se vira, tá bom. Então vou no Carlos Barbosa. De, de 97. Tá eu, eu já estava aliviando. Eu já falei, não, valeu. Serginho tá tem, Serginho tem. Wander, Wander, Wander Carioca. Wander é, a Você está fazendo uma convocação, só César. Uma convocação. tá mal? Está levando 14. Tá tá cinco, levo, leva 14. Leva 15 e corta um depois. Mas está mal. Leva 15 se alguém sentir alguma coisa, tira, na hora do jogo. Que enrascado, hein, gente? Meu Deus do céu. O Falcão, beleza, o Falcão. Na minha opinião, tem que estar, não tem jeito. Leandro Lino. É... fininho, choco, já estou tô... indo mais é isso, já era já era. Paulinho japonês, é. já... já fomos sacados, é, Paulinho coletivo, japonês, sempre japonês sempre eu coletivo, coletivo, um não. tô vendo, hein? mas já saiu ele, eu não, eu não tem gente, é, é, eu, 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 eu o Paulinho, você fica à vontade para se colocar é. ou para colocar alguém ah, no seu lugar, eu, lugar eu, entendeu? Eu eu a coloquei história eu da Liga Nacional tem um monte, tem um monte gente, a gente essa acho que é uma das mais difíceis, Paulinho japonês ele ele ia ser o Capita pô, Capita. Só que ia ser sacado o Se eu tivesse o mesmo time, saía os dois sempre, sempre, sempre. Vocês então, estão falando né? isso? Deixa, deixa eu fazer uma pergunta honesta, sincera. O pessoal do chat com certeza está pensando a mesma coisa que eu. Vocês arrumavam muita confusão, vocês dois? vocês arrum... jogavam juntos? De jeito nenhum. Eu protegi o Paulinho, só ah. mais nada. Conta essa história Não, aí, é Fabinho. Porque, assim, é muito da hierarquia. Eu falei assim: eu era, era novo, né? Eu tinha 20 anos. O Fabinho já tinha um nome, já, né? Tanto é que pegou a camisa, né? Que eu gostava. E, uma, e ele, assim, o um cara mais explosivo, né? Então, eu, a gente só fazia confusão nem de ali, né? Fazer uma tabela e tal, mas eu era muito mais tranquilo que ele, até por causa que eu era muito novo, né? Era mais da marcação, né? A gente trocava a marcação, um abraço, pode sair os dois. Não, era A bola tem... no pé, não. até ah, tem que dar risada, porque a gente fazia, virava o jogo, entrava, virava o jogo, o jogo. Trocava a marcação, uma marcação, uma só. Nem gol saía, vem Os dois. Vem descansar. Saía, vem descansar. Mas não, o Paulinho é um jogador sensacional, tô brincando, o Paulinho era um jogador espetacular. Era não, tá jogando. É, tá é o Paulinho, cara. se você vacilar, ele, hoje ele tem um campeonato. Não, o Paulinho tem uma história <laughs> linda, o um cara fantástico, sensacional, dentro e fora de quadra. É um amigo que eu. Um irmão, né? Fabinho japonês, todo mundo confunde. O Paulinho e fala, não, Fabinho japonês, eu tô comentando. Fabinho é, e <laughs> Vocês estão de sacanagem, não, sabe por quê, Maurício? Eu vou te explicar. Espera aí, Ai, me ajuda, vou te vou te Fabinho. Explicar, vou te explicar. Às vezes eu tô comentando e os caras... Confundem, né? Ele pergunta, né, Paulinho? E, e eu, é, tudo bem, galera, tudo bem. Fabinho japonês, é. Sandrinho, Fabinho. Mas parece ninguém. assim, ó. Eu já falei, parece, né? Claro você quase, fez, quase. quase, uma beleza. Mas é um parceiraço, um irmão e um baita profissional. Antes de eu anunciar quem vai levar a camisa do Marreco, eu não, eu não vou me aguentar. Pelo amor de Deus, me conta a confusão no jogo festivo. Por favor, só essa, é a única, Olha, é é ele tava com o zap aqui, é. ó. Tava aqui, ó, ó. É, só essa, é. essa história é muito boa. Era a... Mas eu nunca re... fiz confusão. Não, aconteceu, a confusão aconteceu no Qual jogo. Foi? Era a reinauguração, <laughs> a, re... belas. a reinauguração ah, do ginásio. foi Foz, vamos é. Anderson, desculpa, alemão, mas tem que contar essa. É, é brincadeirinha, tal, naquela época, né, toqueando, faz uma... Essa podia, jogo né? Festivo, combinar, jogo festivo, jogo festivo. Essa, sim. Caia sempre comigo, né? na casa pra caramba. pegava toca, alemão, é brincadeira, toca, na né? moral. A segunda, toca, alemão, na terceira, eu só levantei o braço, não fiz nada, gente, nem vi. Eu bateu, caiu, fingiu, foi expulso, primeiro tempo. O cara foi... Aí, foi expulso eu... do jogo festivo. Eu ah, ué. No primeiro tempo, Azeitona me tirou de quadra, saudoso. Azeitona, parceiro ah, é, é. Aí eu fiquei ali, né? Indignado, lógico. Não tava preparado, né? para um, uma pedalada. No aí primeiro tempo? Tem, é. Aí você tem a cara de pau de perguntar pra mim quem é quem ia é arrumar o mais confusão, né, velho? <laughs> tá de brincadeira. O cara, pode cara mas assim, eu fui proteger meu amigo tempo. também. É. Protegeu é? de uma pedalada. É continuar? <laughs> Tenho certeza? Tá bom. Então vamos lá. Aí eu fiquei no vestiário, não me troquei, não fui tomar banho, nada. A azeitona já veio. Dá pra você... Deixa eu que eu te conheço. Falei, gente, assim, tá bom, tá tudo bem, só estou me acalmando. deixa aqui. Eu Podia voltar, né? Jogo festivo, deixa eu voltar. É. Já Já aquele cartão cabeça. de só substituto. É, tá tinha o azul porta. antigamente, né? Mas não podia voltar. Mas podia é, entrar o outro atleta, né? Você lembra disso, né? Não vai falar que você não lembra, porque aí eu tô velho demais, né? Aí, cara, aconteceu, jogar uma bebida no Zé Marcelo, goleiro, e eu tava perto ali, né, do banco. Eu saí correndo. Em cima do banco e cumprimentei o cara que jogou. Entendeu? Olha aí. Na hora que eu olhei pro lado, eu falei: galera, agora complicou geral. Só tinha, tinha poucos seguranças, tal, porque era um jogo festivo, mas eu consigo, né? Estragar. Quase que, quase que estava, mas não estragou. Foi uma grande festa. Foi sensacional depois. Foi sensacional. Pouquíssimo segurar. Olha, olha. É um, ativo, olha. um <risos> jogo <risos> Pô, mas cara, que eu para É, porque. É... Ai, ai. Eles não avisaram que eu estava Não, foi. Foi tranquilo, pessoal. Foi, foi assim também. Não. Né? Imagina coisas O importante, Fabinho, é ter história para contar, é ou não é? Olha, tem mais, mas melhor a gente parar por aqui. <laughs> Essa aqui é o já bar, sabe, né? Vamos e a gente vai contar. Nossa pra... senhora, aí vai... ai, ai, deixa eu pegar aqui a camisa do Marreco, meu diretor. Vamos contar para onde vai esta belezura? Então você que entrou lá no nosso Instagram da LNF, você que concorreu, você pode levar esta camisa para casa. Atenção na tela, esta camisa é do Pode botar. Ian Batista grande Ian Batista a nossa equipe vai mandar uma DMzinha aí para você esta belezura é sua Ian Batista. Eu dei uma curiadinha lá no, no Instagram do Ian Batista. É. é do Paraná, hein? Ah, então. É do tá Paraná. Casa, tá tudo... é, tem se, que ver, né? Se não me falhar a memória, Faxinal. Ah, é o Ian Batista lindo. de Faxinal do Paraná. Parabéns, se eu tiver Jean. errado, me desculpa, mas eu acho que é isso aí. Camisa linda, hein? Ah, e tá noivo aí. Ah, a gente foi curiar esse Instagram. Aí, viu? Parabéns, Ian. De... Ian, yeah. felicidades aí no casamento, quando ele sair. E felicidades que essa belezura vai chegar aí no Paraná, na sua casa. Um grande Abraço. Mais uma historinha? Dá tempo, diretor? Porque eu tenho uma na manga aqui, senão. Mais uma, né? Fabinho. <laughs> o Fabinho vai, vai me é socar quando onde, acabar. Cara. Não, é, cara é, cara rápido, tá é rápido até pra gente falar de, de diferentes experiências. É, antes de começar, eu perguntei: você jogou fora? Você falou assim: ah, não. Foram só duas semanas, então jogou. Ah, cara, né? o pisco era meu empresário, procurador, Pisco Palumbo, né, parceiraço, e você semaninhas fiquei só, não deu mais. Porque a seleção paulista, né, nós fomos jogar, fiz o segundo gol da final, segundo gol faltando 30 segundos, você imagina, fomos um direto para o vestiário, né, nem comemorar. Que ano que era isso? 94, 94. E aí os caras gostaram tudo, entraram em contato com o Prisco e eu fiquei duas semaninhas só. Mas, nada, saudade do Brasil e tal, né? Acabei voltando. Mas eu, eu acho que você tem nada. toda a cara, eu... viu? De New Old Boys, Boca Júnior, é, eu não entendi, mas cara. tudo foi, bem. Foi jogar, na, foi jogar na Argentina. É, eu acho que você me um todo... era... me eu corrija, evitei, eu... né? Gostei, me gostei. corrijam se eu tiver errado, é. mas não era um, um movimento tão natural, uma coisa tão comum de atleta brasileiro e jogar lá. Cara, tinha o Duda, que também jogou no... no tinha o Bimba, o saudoso Imba parceirão lá também o Russo tinha os três nessa época né e o Duda foi pro campo na época do Maradona tudo e acho que eram os três não lembro de ter realmente eram eram poucos mas era legal era... e aí o que Só que que, acabei que, voltando porque que, que pesou Eu, saudade de saudade casa Brasil, saudade de arroz é, com filho feijão filho novo né meu primeiro Hoje eu tô com 33, São Paulinho, rindo. Ai, <laughs> não, no Rio, eu balancei a cabeça, porque isso aí é muito difícil, né? Muita gente não, não sabe disso. Exatamente. Ah, naquela época, ah, o cara vai pra também. Argentina e já voltou, o que que tá por trás disso? Por que por que, que família, as, a, a né, dá cara, volta, cara, né? E, e a gente tem que lembrar que em 94, não tinha WhatsApp, Exatamente. não tinha chamada de vídeo a hora que você quer, ah, me manda uma mensagem a hora que você sai e você volta para casa, a comunicação toda era muito mais difícil, né? Exatamente. Recém-nascido ainda, menino novo, enfim. Aí você foi e eles ficaram. Ficaram. Não deu nem tempo também. É, não. <laughs> deu nem tempo. Foi rapidinho. Um é, né? é. um um faz Eu dei o gato. Fez que vai e <laughs> voltou. É, realmente, entendeu? Muito bom, muito bom. Fabinho,brigadíssimo. brigadíssimo Mais uma é vez, bom. sua presença aqui hoje para gente é muito especial. Obrigado. Tá escaladíssimo para o nosso jogo contra a equipe técnica Reforço. aqui do estúdio. Os caras já estão marcando esse jogo, já estão jurando a gente. Estão, então, você é. é do nosso já. time. Então você é. pode voltar pra academia, dar aquele, começar aquele trote chique, Eu também sabe, não eu. entendi, mas tudo bem. Aquele <laughs> trote paquera, que você sempre roubou é. no físico. Alô, produção, vamos Iu? dar uma reforçada no seguranças, pelo sim pelo não. É um jogo festivo. É, é um... festivo. <laughs> não, não. bola não, Aí, então, agora, a <laughs> não dá. Contratar. Tá no meu time, né? Com certeza. Passa, Com certeza. Tranquilo. Não, eu tô aqui, ó. eu não abro mão desse time, tá? Tá maluco? Vou jogar contra você, contra o Paulinho, contra o Índio, contra o Sandrinho, ah. contra o Careca, todo tô, tô O foda. Ted jurando todo mundo, então é. precisamos reforçar a segurança mesmo. É? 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 Ai, já muda, cara. Então, cuidado. Irmãozão, obrigado demais pela presença aqui hoje. Obrigado. Se você quiser deixar abraços, beijos, redes sociais, recadinhos no ah, coração. Abraço a todos, obrigado pelo convite mais uma vez. E assim, Liga Nacional, o melhor campeonato futsal do mundo. Daqui a pouquinho a gente está de volta. beijo para todos aí, vem com a gente. Muito bom. Paulinho japonês, irmãozão, mais uma semana juntos. Recadinhos, abraços, lembranças. Só agradecer a presença do Fabinho aqui, né? Tive o prazer de, de fazer algumas tabelinhas com ele, como a gente viu no vídeo aí. A gente né, casava muito ali no segundo quarteto. Um prazer tê-lo aqui com você, né, meu amigo? Prazer sempre, né, durante todo o ano, tendo essa alegria de, de tê-lo aqui ao nosso lado. E um abraço pra galera. Daqui a pouquinho a gente vai matando a saudade, né? Como o Fabinho falou, o Playoff vai pegar fogo e você é nosso convidado e deixa aquela inscrição lá no canal, hein? É exatamente isso. Todos os jogos de graça para você, então vai lá, ativa o sininho, faz a inscrição, manda para todo mundo. Na semana que vem, a gente vai relembrar aquela lista que o Paulinho fez. Vocês lembram? Antes do campeonato começar, a gente montou uma tier list do Paulinho. Quem briga pelo título, quem pode surpreender? A gente vai pegar essa lista que está guardadinha aqui, ó. E vai bater time por time. Vamos saber se Paulinho acertou, se Paulinho errou. Preparem a DM, meus amigos. Semana que vem o programa está imperdível e nós temos este compromisso. Esse encontro marcado toda quinta-feira. Tem ligados na LNF. Até semana que vem. Tchau.